Galera, olha que loucura essa nova temporada. Vou mostrar aqui para vocês. Não dá para acreditar, ó. Lewis Hamilton tá agora na Red Bull. Que jogo maluco, mas nunca que na realidade o Lewis Hamilton iria para uma Red Bull, né? Vocês bem do jeito que tá, igual no campeonato que ele ficou em segundo lugar. Agora essa nova temporada ele foi para Red Bull. E olha que loucura. Lance Stroll. O Stroll, que estava fora da temporada, da primeira temporada, que estava o Webber no lugar dele, né? O Lucas Webber. Ele tá na Mercedes no lugar do Hamilton. Mas que jogo maluco. Nunca que isso iria acontecer, nunca. E teve outras mudanças aí, mas as principais são essa daqui. Que absurdo, né? A entender esse jogo. Sou mais o anterior. O anterior, pelo menos, mantive os mesmos caras, né? Apesar que deve ter gente que deve gostar dessas mudanças, mas não faz sentido. Nunca que o Hamilton iria para uma Red Bull, né? Mas tudo bem, vamos pro jogo. Gostaria de dar as boas-vindas ao Anthony Davidson, que está ao meu lado hoje aqui na cabine. Podemos falar sobre a Toro Rosso? Tivemos mudanças no regulamento para a aerodinâmica nessa temporada. E tudo indica que a equipe não conseguiu se adaptar muito bem às novas mudanças. As perspectivas não são muito favoráveis neste fim de semana para a equipe, que anda sofrendo bastante com o novo regulamento. Mas este é só o primeiro passo no desenvolvimento do carro. E mesmo que eles não conquistem muitos pontos hoje, ainda haverá muitas chances de somá-los. É hora de dar uma olhada no grid de hoje. Um ótimo trabalho do Lucas Weber ontem o leva a largar da pole. E Lewis Hamilton completa a primeira fila. Percorrendo o restante do grid, temos Bottas, Pérez, George Russell e Vettel, Verstappen, Butler, Leclerc e Carlos Sainz, Stroll, Andrade, Pierre Gasly e Raikkonen, Norris, Hülkenberg, Robert Kubica e Antonio Giovinazzi. Albon e Daniil Kvyat completam o grid. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista. Conseguimos alguns pontos, vamos continuar dessa forma e tentar outra chegada entre os 10 primeiros. Nos treinos eu fui mal, rodei e agora estou em 12º. Será que vai dar bom nessa corrida, hein? Vamos lá. Vamos para a volta de apresentação. Estamos aí em 12º. Olha eu brincando de acelerar um lugar errado. Aí, ó, o Stroll da Mercedes tomou o lugar do Hamilton. Vou falar, viu? Só esse jogo mesmo. Estamos à noite no Bahrein. Ó, circuito do Bahrein, hein, galera? Acho que é isso, se eu não estou enganado. Vamos pro jogo! Eu quero não bater já. Ah, vou estrear logo na volta de apresentação. Que bom que o tempo tá bom, Jeff. Que bom. Ah, chega a posição que eu tô. Vai ser uma corrida de recuperação. E hoje nós temos a narração Leandrovski e senhor Raimundo. O restante do grid está se formando. Seja paciente e observe as luzes. Vamos lá para a largada. Como vai ser essa corrida, hein? Leandrovski, vai ser uma corrida de recuperação para o Leandro. Foi a largada. Vamos ver como que vai se comportar o Leandro aí. Ó, conseguiu pelo menos manter a mesma posição ali. Ixi, uma esbarrada ali, mas teve sorte.
conseguiu estar na pista ainda. Vai ser difícil. Essa corrida promete. Essa corrida promete. É, Leandrovski, ele teve muita sorte, viu? Ali era pra ter rodado e ter jogado toda a corrida fora. É, seu Raimundo, eu concordo. Ó, já chegou próximo ali do Vettel. Vai, Leandro, tentando ganhar mais alguma posição. Será que ele consegue? Pegou a posição do Vettel. Gostei, hein? Agora, como mudou tudo, eu nem sei se é o Ricardo que tá ali atrás, viu? Porque mudou tudo, galera. É uma bagunça essa Fórmula 1. Agora vamos ver se o Leandro é bom mesmo, né? Se esse cabra aí é bom. Vamos ver que posição que ele vai conseguir chegar no final da corrida. Será que ele sobe ao pódio? Sei não, hein? Vamos aguardar. É, e lá vai o Vettel pra cima do Leandro. O Leandro conseguiu segurar, hein? E vai pra cima da Renault ali. Não sei se é o Ricardo... Tá tudo bagunçado, galera. Vai embora, Leandro. Consegue? Consegue nada. Tá disputando ainda ali. Tá disputando a oitava posição. Consegue passar. Olha quem tá ali, o Stroll. Olha o Stroll ali, ó. Leandro aí tá na nona posição. O Stroll tá em oitavo. Perseguição com o Stroll. Uma porradinha ali. Essa corrida promete. Vai ser emocionante. Vamos de carona com o Leandro. E você que é novo no canal, faça um tour no canal que tem muitos vídeos bacana. E na playlist aí no YouTube você vai achar vários vídeos legais também. Tem uma coleção aí de Fórmula 1, de vídeos, também tem de miniaturas e eventos que nós fomos, tem da Export, tem também uma playlist aí do Fusca Teresão, tá muito legal, galera, aproveite e faça um tour e não esqueça de deixar aquele like. Provavelmente está indo para cima do Hamilton ali que está na Red Bull agora. Que loucura esse jogo. É, senhor Lewandowski, o bicho está pegando esse lugar. Hoje a corrida está marota. Que é isso, Raimundo? Tá antigo o senhor, hein? Marota, que história é essa? Rolou uma batida ali, hein? Rolou uma batida. Vamos ver o replay. Vamos ver o replay.
Não acredito. Mas tinha que ser o senhor Leandro, né? Tinha que estar envolvido em confusão. Mas esse cabra é bestado mesmo, show. Só apronta na corrida. Agora jogou a corrida fora. Agora jogou a corrida fora. Não é possível. É, senhor Raimundo, é inacreditável. Tem que dar risada pra não chorar. Mas é atrapalhado, viu? Isso aí, Leandrovski, é apavoramento. O cabra tá todo enrolado, precisa pontuar e fica doido. Corre que nem maluco. É isso mesmo, senhor Raimundo. Não dá pra acreditar, viu? E ó, pega tá bom ali. Olha lá, a asa ali, esquerda danificada. Isso aí vai afetar a aerodinâmica. Foi complicada essa corrida, hein, senhor Raimundo? É, vamos ver o que vai dar isso aí, vamos ver. Vamos dar uma olhadinha na briga lá na frente. Vamos ver como que tá essa briga. Ó, as duas Red Bull juntas. E a Racing Point ali tranquilamente. Gente, olha as duas Racing Point fazendo dobradinha. Que absurdo, seu Raimundo. Olha, Marcos, que espetacular isso aí, hein? Ó, uma equipe que vem crescendo, crescendo no campeonato, ó. Vou falar, hein? Surpreendeu esse campeonato aí, hein? Começo de campeonato já fazendo dobradinha. Na segunda corrida, pô. É, senhor Raimundo. Surpreendeu, hein? Que equipe sensacional, hein? Tem um pouquinho de inveja agora. O quê? Não acredito. O Vettel tá em último, gente. Olha lá o Vettel. Tá em último. O que que aconteceu com a Ferrari? Mas só pode ser piada, olha isso. Gente do céu, essa corrida tá maluca. Eu tô rindo aqui. Tá uma loucura essa corrida, Dendros. Tá uma loucura. Seu Raimundo, que corrida é essa? Vettel em último. Ah, pelo menos vai ter uma posição agora. Vai ficar antepenúltimo. Meu Deus do céu, impressionante que tá. Essa corrida tá impressionante. E ele vai pros boxes. Galera toda no box. E quem é esse aí? Esse aí é o doidinho do Leandro. Dirige que nem maluco. Que isso, Raimundo? Vamos de carona com ele, então. Vai de carona com o Leandro. Agora que o pessoal foi pro box, ele tá em segundo lugar. Por enquanto, assume a ponta. Por enquanto. Ele vai ter que fazer uma volta excelente aí, pelo menos umas três voltas, pra tentar chegar na terceira posição aí quando voltar dos boxes. É, senhor Raimundo, eu acho isso meio impossível, viu? Situação aí complicada, que essa asa quebrada, ele vai ter que trocar.
Não sei não qual a posição que ele vai voltar, viu? Muito complicado. Olha lá, todo mundo foi pro box. Só o Leandro que não foi. Imagina, casa quebrada, pneu gasto. Olha, tá complicada a vida do Leandro, hein? Eu não falo mais nada desse cabra aí. Muito apavorado. É meio bestado. Não sei não. Não tenho nem opinião pra falar pra esse cabra aí. Tem não. Tá certo, seu Ramon. Vamos ver o que vai nos reservar esta corrida. E lembrando a vocês que nós estamos fazendo esses vídeos por causa da quarentena, porque o nosso canal é de miniaturas e carros. Não sou especialista em games, mas estamos aí trazendo esses vídeos para a diversão de vocês. E se vocês quiserem, depois da quarentena a gente continua. Se não, a gente cancela e só fica com miniaturas e carros. E vai pro box, Leandro. Vamos ver como vai ser. É, se ele trocar esse bico aí, lascou. É, mas não vai ter jeito não, viu, seu Raimundo? Vai ter que trocar, olha lá. Trocando o bico, isso ele perde tempo. Ó, o pessoal já tá passando, vai perdendo posição. Complicou pro Leandro, viu? E a sorte dele é que o retardatário aí não atrapalhou ele. Nós Red Bull brigando ali. E voltou atrás do Bottas. Voltou na sexta posição. Sexta posição, Leandro, volta, hein? É, agora já era a corrida. Se ele chegar em quinto lugar, ele tem que levantar as mãos pro céu. É, vamos ver, vamos ver. Tem mais umas quatro voltas aí. Quatro, cinco voltas. Não somos... cinco voltas para o final. Vamos ver aí o que ele vai fazer durante essas cinco voltas. Ó, oh, já vai para cima do Bottas. Não, só deu uma ameaçadinha ali. Só falta esse cabra aí perder a asa de novo. Aí jogou mais fora ainda a corrida. Eu tô decepcionado. Que isso, Raimundo. Vamos ter fé, vamos ter fé. Para ajudar ainda, entrou o safety car virtual. Agora complicou mesmo. Tá com o safety car virtual. Era tudo que ele precisava agora. Tá com sorte. Tô falando que esse cabra aí tá lascado. Tô falando. É, senhor Raimundo, complicou a vida do Leandro. Para ajudar, o safety car virtual. Corrida liberada, hein? Eles voltam a correr. E o Leandro vai pra cima do Bottas. Passa o Bottas, o Leandro. Conseguiu passar o Bottas. Está em quinto lugar agora o Leandro. E o Bottas vai para cima, hein? Não quer entregar a posição, não. Leandro conseguiu manter a posição. Ele arrisca demais, seu Raimundo. Fazendo isso aí, ó. Deixando para brecar depois. E é um risco gravíssimo que ele corre. Tanto que acabou causando um acidente lá atrás e perdeu um pedaço da asa. Ele tem que ser mais paciente, pô. Não pode ser afobado desse jeito, não. Esse cabra aí tá muito afobado. Tem que voltar pra escola. Ai, seu Raimundo. Esse Raimundo é engraçado. Tá certo, seu Raimundo. Tá certo. Mas vamos pensar, né? Ele tava em 12º. Tá em quinta agora, se ele chegar nessa posição é uma grande vitória.
uma corrida de recuperação. Então é uma grande vitória se ele chegar aí em quinto lugar. Leandro faz a melhor volta da corrida, a melhor volta da prova. Tá tentando de tudo aí para conseguir alcançar o seu objetivo, que é chegar no pódio. Pelo menos no terceiro lugar, provavelmente ele tá pensando nisso aí. Já seria um milagre. Sair de 12º para chegar em terceiro é um milagre. Eu não boto fé não, viu? Esse cabra aí é meio atrapalhado. Ele vai fazer algum erro aí. Não boto fé não. Tá ok, seu Raimundo. Esse é o comentário do senhor Raimundo. Jogou de lado, encostou no outro ali, bateu a roda com a roda e o Leandro consegue a quarta posição. Olha só, hein? Quarta posição. Conseguiu a quarta posição. Será que ele vai pro pódio, gente? Seria um milagre se ele conseguir o pódio. Agora falta apenas uma volta. Será que uma volta ele alcança? Eu acho que não, hein? É, seu Raimundo, eu também tô achando que não, hein? Muito complicado pro Leandro, mas pelo menos se ele chegar em quarto, tá ótimo. Pra quem saiu em 12º, chegar em quarto, tá ótimo. Estamos chegando no final. O Leandro chegou próximo, mas eu acho que não vai conseguir passar não, hein? Ih, olha lá, ó. Acabou. Chegou em quarto, Leandro. Quarto lugar. Mas os carros rápidos ganham as corridas, Machado. E foi o que a gente viu hoje. O desempenho da Racing Point hoje mostrou que eles podem competir com os veteranos. Eles estão abrindo seu caminho até o pódio agora mesmo e a reação do público deve ser extremamente incentivadora para eles. É, dobradinha da Racing Point, hein? Racing Point. Caramba, os caras são bons. Essa temporada vai ser difícil. Agora vamos ver a classificação dos pilotos. Lucas Weber assume a ponta do campeonato de pilotos. Vamos conversar, Anto. Quem você acha que está no páreo de melhor piloto do dia? Para mim, é Andrade. Uhul! Pelo menos isso. Eu sem perder ritmo. Essa habilidade é fundamental na Fórmula 1 moderna. Vamos dar uma olhada em como está a situação. Pelo menos fiquei com a melhor volta. A Racing Point continua a se distanciar na liderança. Enquanto isso, a Red Bull teve um bom fim de semana e melhorou sua posição no campeonato. Estou igualmente exausto e emocionado com este fim de semana na Fórmula 1. Acompanhem conosco na próxima. É, e vamos lá. Lucas Webber em primeiro. Sérgio Pérez em segundo. Aí da Red Bull, Max Verstappen. Ah, o Verstappen que estava na frente do Leandro. Ó, Verstappen. Em quarto lugar, o Leandro. Em quinto, Hamilton. Ó, o Hamilton perdeu posição aí que foi pro Leandro. Bottas, ó. O Hamilton foi pra Red Bull, mas continua ali ao lado do Bottas. Ó, Bottas da Mercedes. É isso aí, galera. Infelizmente, o Stroll da Mercedes. Olha onde terminou, galera. Lá em 14º andar. Oh! 14º andar, tô ficando maluco. Terminou em 14º. Meu Deus do céu, não acredito. Lá embaixo. Vai tirar o Hamilton da Mercedes aí, ó. Se lascaram. É isso aí, galera. Obrigado por tudo. Não esqueça de dar aquele like.
Ficam com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!